Para você que gosta de jogos casuais, tanto para computadores quanto para dispositivos, mobile, exatamente. Seja tablet ou smartphone, esse jogo aí, Bowling Crash, que tanto dá para jogar multiplayer quanto single player, né? Ou seja, tanto quanto a inteligência artificial, quanto outros oponentes, sejam online ou offline. O fato é que, pela Camaleão, você tem um curso de Bowling Crash, curso de mecânica de boliche, na realidade, né? Esse é um jogo desenvolvido por nós, de nossa autoria, tá? E aí, deixa eu te mostrar aonde é que ele está publicado, porque somos assim, somos estúdios de jogos. Quem quer ensinar tem que saber desenvolver. Eu, pelo menos, penso assim, né? Então, olha só, tá aqui, ó. Publicado na Play Store, de nossa autoria, tá? Bem como vários outros jogos, né? Então, isso é apenas na plataforma Play Store, sem contar a Apple, sem contar o pessoal da Steam, da Valve, por aí vai. O fato é que com a Camaleão você vai estar aqui bem servido, não só com professores à sua disposição, suporte 24 horas via videochamada, onde professor e aluno podem ver a tela do computador um do outro para tirar dúvidas, como também o acesso ao conteúdo do curso é vitalício, bem como atualizações sempre. E aí é que faz a diferença. E sim, você vai aprender tudo isso pela Unity, tá bom? Te aguardo por aqui. Mas quer dúvida sobre o curso? Quer acessar? É só acessar o link aqui abaixo. Foi um prazer enorme compartilhar essa dica com você, tá ok? Até mais!